rapaziada, meu nome é Igor, tô representando o canal Consagrados, vamos em busca, hein? Salve rapaziada, Vini Melequinha aqui, tô representando o canal Consagrados, e aí nós vamos em busca aí, tamo junto, segue lá no Instagram. E aí rapaziada, aqui é o Romarinho, tô representando o Consagrados aí, agora vamos em busca, hein? Salve rapaziada Consagrados, aqui é o Belete. Prazer aqui estar com meus amigos e satisfação imensa aqui participar desse sonho aqui. Fala meus consagrados! Mais um vídeo pra vocês e hoje especialmente direto de Campina, né, não é já? Exato, viemos aqui em busca de um sonho, como vocês já sabem. Eu e o Lu, a gente já foi campeão regional, já foi campeão brasileiro, jogamos o Mundial do Neymar Juniors 5 e perdemos nas quartas. Exato. Então, porém, o sonho não acabou, então viemos aqui tentar o título novamente, quem sabe dessa vez em busca do Mundial. Rapaziada, vamos ter batalhas pela frente. Exato. Tem vários times bons, inclusive tem o nosso ex-canal aqui. Ex-canal também que, mano, vieram com o time forte. Exato, então... E eu tenho mais uma coisa pra falar, infelizmente eu não vou conseguir jogar. Por causa da minha lesão na perna, vou ter que ficar no banco, mas vou ficar de técnico, vou apoiar, vou gritar. Mano, vou tentar ajudar de alguma maneira. Mas o meu coração vai estar dentro de quadra com os moleques. Eu vou dar a vida e se Deus quiser a gente vai ganhar. Nosso time é muito forte. Já viu os moleques aí na apresentação. É o Neymar Juniors 5 consagrado, se Deus quiser a gente vai estar no Qatar. Deus vai abençoar, demorou? Inscreve no canal pra perder nada. É nóis, começa o vídeo. Bora. O carnaval começou a quaresma, nada. Aí já era, esqueceu. Aí meio-dia, mano. E o teu futuro de criar uma papelaria no Canetas, você vai fazer esse sonho acontecer? Em breve, tá saindo. Olha aí, aquela piada antiga. Obrigado, viu? Só atrapalha o jogo. Ah, não! Vai ficar me atrapalhando, não, né? Pelo amor de Deus! Lógico que você não vai começar me atrapalhando, não, né? Já se apresenta aqui. A vitória! Ele que abandonou lá no campo. Vamos lembrar. Então, tá ligado como que é? Tipo, dividida, mano. Todo mundo grita. Foda-se. Pra mostrar que nós chegamos. Exato. Vambora. É, rapaziada, representante feminino aqui, primeira vez na quadra 1. Vamos fazer barulho pra ela aí, rapaziada. É a camisa 2 entre os marmanjos. Aqui não tem essa não, meu parceiro. Mulherada enfrenta os homens de frente. Mas achei pouco barulho pra ela, hein. Vai fazer um... Eita, lá o primeiro gol da equipe. Eu errei isso inicialmente, mas é o Lu, um dos maiores influenciadores do futebol. Olha aí, minha bola com ele no caneta, na trave, no cantinho. Já tá 1-0 ali. É, rapaziada, é o Red Bull Neymar Juniors 5 aqui, já tá 1-0. O Carrascos contra o Consagrados. E olha o Carrascos com a bola. Jogou no Caneta. Jogou na canhota.
E olha aí, buscou o gol. Quase, quase. Ah tá, o Consagrado de amarelo e o Carrascos de azul. Eu não tinha acertado da outra vez. E olha aí, Carrascos já tirou um jogador. É o Red Bull Neymar de nos faz. Red Bull de Gaza. E veio o Carrascos. O camisa 5 girou, girou, girou. Ah, tá. Ei, faz gol, cara. Vem fazer ele aqui, ó. O Consagrados é o amarelo. Tira, tira, tira. E olha aí, Consagrados com a bola. Fiquem tranquilos, vamos lá. E olha ela, marcando. Aqui é isso, categoria mista. É futebol pra todo mundo. E olha aí, do Caneta. Ih, abriu muito a perna. E o próximo jogo da quadra 3, Resenha 013 contra WSA. E temos uma representante da equipe do Carrascos. Ela que está aqui no canto. Animada. Olha aí, tentativa da equipe do Carrascos. E olha aí, tá no cantinho, a bola rolando. Que beleza de toque, senhora! Quase, quase. Camisa 2 ali, meu amigo. Tirou muita onda. Que bola que ele botou aqui no canto. 1-0 pra equipe do Consagrados. A categoria é isso. E olha aí, joga muita bola esse camisa 2. E olha que assistência incrível! Que golaço! É aula de futebol rolando aqui na RH Academy. Você que é aqui da região e tá me ouvindo, traga seu filho. Se eu tiver um filho que vou conseguir uma permuta, aqui eu vou adotar uma criança, posso dar uma permuta aqui? Opa, não sei, olha a moral, doutor. Maravilha, meu amigo. E ó, como é que faz pra poder fazer a inscrição aqui, meu irmão? Posso escrever ali comigo ali. Inscrever seu filho pra poder conhecer o Ronaldo um dia, quem sabe? Com certeza, o portal tá chegando aí, já conheceu o Ronaldo. Opa, gostei, gostei. Me chama, pô. Eu tô aqui pra isso. Vamos que vamos. E olha o Consagrado, viu, garota? Olha o toque. Olha o toque, meu boi. Meu amigo, prepare-se, porque vai ser um campeonato que vocês vão ter muitas emoções. E olha aí o Carrasco, tentando a jogada. E deixou com ele no Caneta. Ele já vem com a tentativa, tá lá dentro, na assistência, com ele. Assistência ali do Luca Neto, uau! As duas assistências nos últimos gols. E é 4-0, são todos contra ele, são todos contra ele. Vamos com tudo. É o Red Bull Neymar de nos faz. 2 do Consagrados contra apenas 1 do Carrascos. E quem vai virar Carrasco dele é o Consagrados do Caneta. Apenas andando. Deu uma passada. E vem cá, meu amigo aqui. Vem cá, meu garoto. Caneta.
Fim da primeira partida. Primeira partida é sempre nervoso, né, Jean? Exato. Então, a gente sabe que primeira partida de todo campeonato tem aquela ansiedade, nervosismo. Então, mano, graças a Deus, importante é a vitória. E agora me deu confiança nos próximos jogos. É isso, vamos pra cima, bora. O nosso tava aberto, na direção da bola, tá ligado? Esse é o poder de descanso. Mano, mesma pegada, aí, bora, bora. Beleza, né, galera? Clima de montanha, campinho, do gelado. Ah, meu Deus, que isso surgiu. Vamos que vamos. Tem o Caneta em campo. Tem o time dos consagrados. Olha aí, chegando o socorrista, uma salva de palmas aí, o socorrista. Todos preparados aqui para receber o final do campeonato do mundo de futebol amador. E olha aí, Teimosinho e Corner. Joga demais esse garoto. E olha aí, Teimosinho, pediu a bola, Lídia. Ele. Teimosinho e Corner. Conseguiu, bola jogada. Que isso? Lucaneta. Lucaneta buscou a tabela, quase acertou. Olha lá, puxou, puxou aqui no campo. Tela matada, tentou. Mas acontece. E olha isso, os consagrados. A bola no Lucaneta. Protege. Devolve a bola. E a bola rolando. Red Bull é mais no Sfab, né, meu amigo? Oi. Red Bull é mais no Sfab, mano. Sim. Maravilha. Você gosta do Neymar? Gosto. Tem quem não gosta, né? Menino Juninho. Você viu ele na Netflix? Documentário? Não. Eu vou te passar a cena da Netflix aqui que vai ver agora. Xarão, amigos, aí. Vamos que vamos. A quebrada venceu. Vai catar. Mais nada. Esqueça tudo. O celular, 8 câmeras, hein, rapaz? O cara vai pra catar com 8 câmeras. É qualquer um, não, pô. Vamos mandar o Uber aí. E olha aí, consagrados. Tentou tirar aquele mãozinho, Salvador. Acabou no retorno. Vai tentar a jogada, tira de letra. Cremosinho do unicórnio. Bateu na tabela, quase é gol do consagrados. Consagrados, e olha a disputa. Tentou encontrar a falta. É falta. É jogo de campeonato. É jogo tenso. Cremosinho, o rei, o unicórnio. Olha ele. Joga boa, hein? Chamou pro camisa 4. Puxou a jogada. Não encontrou a marcação muito forte do consagrado. É um jogaço de bola que tá rolando aqui hoje. Tira quase que levou. Eita! Deixou a tatuagem. Quem já fez a tatuagem do Neymar, né, galera? Vamos marcar o Neymar Júnior, nosso Juninho. Vai levar o Hexa esse ano. E olha o consagrado, jogador! Eita, tá lá dentro. O planeta hoje veio só pra entregar o presente, o Papai Noel. Para eles, aqui o filhinho do Berna, tá preparado. Bonzinho. A Berguinha. E olha lá, e vem o consagrados, já tá com a menos a hora. Pode jogar. E olha lá o consagrados, olha que tô na linha. Olha aí, ó, olha aí, garoto, tudo certo? Tudo certo com ele, ó. Ah, então é um amigo socorrista. O socorrista é meu amigo dele, ó.
isso que é amizade, gente. Amizade tranquilo. E aí, o que você achou do jogo, Berninha? Boa! Gosta de bicicleta, triatlon? Aí, ela já tem uma identificação, viu? Gosta de triatlon. Tem 9 anos. Sem falta, boa! Vamos lá. Tem que pisar no campo, hein? Ao som desse TH, tem reto. A Lanzeira tá querendo arrumar um estádio lá, né? Medellín. Cremosinho e corne. Gravei, boa bola, hein, Cremosinho. Jogou na tupé do caneta. Lula, família caneta. O Red Bull Neymar, meus pais. Chegando aqui em Campinas, no campeonato de futebol amador, futebol de 5. Jogou a bola difícil ali no contrapé. O caneta com a bola. Falta na jogada. Deu trabalho. Trabalho. E olha aí, usando o relógio a seu favor, o Consagrados do Caneta. Quando a perna mexe ali, meu amigo. Aperta! Quadra 2, o aquecimento dos próximos times. Joga, joga! Deixa eu só confirmar aqui. Na quadra 2 eu quero chamar. Eu sou um. Esse tá correto. É o vento que trem contra o Real. Consagrados, só que o Consagrados está em campo aqui. E ó, já quero falar um pouco sobre a categoria do feminino. É, rapaziada, no grupo A, a Lobas do Audaz, 4 Pufa Camp, ficou em terceiro. No grupo B, Resenha 013, com 2 vitórias, 6 pontos. O WSA, com 3 pontos. E o Clube das 5, com 0 pontos. Então, classificados para a semifinal na quadra 3. O Lobas do Audaz contra WSA, às 11h20. Repetindo, as semifinais na quadra 3 do feminino. Teremos Lobas do Audaz contra WSA. É, rapaziada, o feminino vai pegar fogo. E o Caneta com a bola. Já jogou. Ih, aí a bola. 4x0 é fim de jogo. Vitória do Consagrado. Consagrado, já podem ir para a quadra 2. Daqui a pouquinho vocês entram em campo lá. É a vitória do Consagrado. Primeiro e segundo jogo, 4x0. Bora pro terceiro. Para terminar em primeiro na classificação. Valeu. Já, já, Igor. Tanta camisa bonita do Bragantino, né? Barbinha. Terceiro jogo da fase de grupo, lá com o time FIBA. Eles, olha como o futebol é sujo. Eles ofereceram um pix pra gente perder. Ele ofereceu. É só pra eles se apresentarem e aparecer no vídeo, cara, que eles queriam. E fala aí o porquê, FIBA. É verdade. FIBA é o nome da nossa igreja lá em Atibaia. A primeira igreja batista de Atibaia. Então, se alguém é de Atibaia, pode colar também. Como é que a gente passa esses carcerinhos? O salmo do dia, então. Meu, segredo é confiar em Deus, acreditar nele. E nele você consegue tudo que você precisa, até o que você não imagina. Então é isso. Bora mais um, hein?
Se botar no canal, vai ter os momentos. Se passar lá, não, vamos tomar gol igual a gente tá. Vamos pra cima demais, é isso, bora rapaziada. Quem fizer essa coreografia também era da Red Bull. Faz, faz. Pode fazer para levar para sua casa. Se fizer, a dança da Lisa Sandra. Vai, vai fazer. Se fizer, a dança da Lisa Sandra. Vai, vai. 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 Vai, fazendo uma dança de alô? Ei! Ei! Yeah.
cara do último jogo lá dentro que perdeu. Os caras perderam quatro jogadores. Bora abrir, desse jeito! Bora! Inteligência agora, time! Vamos, rapaziada! Bora, Guil! É isso! Vai, André! Não sai, Guil! Só dá pra lá na frente! Tira! Volta! Vamos segurar esse resultado! Vamos! Essa canhota é sacanagem! Brincadeira, essa perna esquerda dele é sacanagem! O cara é muito bom, mano. Boa, Guil! Show! Mata o jogo! Boa, Guil! Vamos, Guil! É o último boliviano da reta. Eu falei, já falei, começou depois da mais um, hein? Mais um passe. Valeu, mano, pra gente conhecer você também. Valeu, mano. Bora. Mata agora. Bora. Parabéns. Valeu, mano. Muito bom. Eu tô pra casa, não tô chegando. Parabéns. Melhor árbitro nesse jogo. Ah, como sempre. Fim da primeira fase, né, Japa? Mano, ganhamos 3, 100% sem tomar nenhum gol. Tá melhor do que a gente imaginava, e é isso, mano. A pegada é essa, ganhar jogo por jogo. O time tá bem, tá na pegada, mano. Todo mundo querendo, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vambora, porra! É nóis!